Idosos em Portugal gostam do 25 de Abril. De abril de 1974 ditou o fim da ditadura em Portugal. No entanto, nem toda a gente acredita nisto. A CIEG programou tudo. O meu nome é José Bernardo e faço vídeos onde entrevisto pessoas na rua. E neste vídeo vou falar com pessoas que viveram o antigo regime. Fascismo para mim nunca devia ter existido. Vou cantar Zeca Afonso e mostrar-vos uma pessoa que acredita que o 25 de Abril é uma fraude. O símbolo do poder da máfia. Como é que é, malta? Tudo bem? Estamos aqui para mais um vídeo. Vamos então perceber o que é que as pessoas acham em relação ao 25 de Abril. O que é que eu acho? Maravilha. Há mais liberdade em tudo. Maravilha. Por lá outras que malha pior. Quem defende certas coisas não viveu nesse tempo. Sabe que eu só tive televisão já depois de ser casada. Fascismo nunca mais para Portugal. Não se podia mostrar as pernas. Fui para a costura com 11 anos, ganhar 10 tostões por dia. Corruptos, vigaristas, trafulhos, aldrabões, pantomineiros, que nunca fizeram nada por este país. Foi bom? Por causa do Salazar de Lázaro para serem. Vocês são. Não os quero ofender. Diga lá. Tiveram a sorte de não ter esses tempos. É verdade. Mas a senhora não ofendeu a dizer isso? Não vos quis chamar filhos da mamã, está a entender? Então essas pessoas que dizem que no 25, antes do 25 de Abril é melhor? Eu fujo delas, não gosto, não, nem sequer as quero ouvir. O meu pai, infelizmente, era da PID. Durante o vídeo ainda encontrei aqui uma pessoa que nós já conhecemos. Está a falar, então eu também não vou estar a interromper. Mas vamos persegui-la, que ainda é pior, não é? Isto é que é uma vida. Esta coisa não aparece nos vídeos todos dele? Parece. Tu és uma doida marada, que anda aí. Estou-me a entrevistar no TikTok. Da empresa mesmo? Então eu estou aqui e eles andam sempre atrás de mim. Agora é que eu digo que tu perdeste o juízo. Vá, beijinhos. Vai, vai, vá, beijinhos, beijinhos. Beijinhos, beijinhos. Oh, velho do caralho. Bro, vamos para o sol? Ele quer é sombra, sombra. É, só se for da senhora. E vem para a sombra outra vez. Caralho, que uma foda dos rapazes. Quem faz o 25 de Abril? O casaco é comemorativo ou não? É. Opa, a gente tem que festejar a liberdade. E vocês vão fazer o quê? Vamos andar aí a chatear as pessoas como é habitual, faço o 25 de Abril e depois se calhar compro um cravozinho aí. E ando aqui com um cravo também. E vais oferecer a quem? À menina? Ser. Se não fores esperto, ficas... Fu. Não podes dizer geneira. Há 2 minutos. Caralho, que me foda. Ah, e tal, nos vídeos do Zé Bernardo não se aprende nada. Não se aprende nada aqui. Eu sou de Coimbra. Eu vou-vos mostrar a casa do Zeca Afonso. É por ali. Se não fosses tu, eu não estava com o microfone na mão, neste momento. Quer dizer, não sei se foste bem tu, mas se não fosse a tua música... Pá, não percebo nada de história, mas tu foste importante. Grândola, Vila Moreira, mas eu não... Terra da... realidade, essas coisas, é isso. Vamos lá. Uma voz... Mas eu quero ouvir. Um bocado péssimo. Mas eu gosto da voz da senhora. Não me obriguem a vir para a rua cantar, que é já tempo de embalar atrás e cantar. Que banger! A senhora gosta de cantar? Não tenho alegria, canto. Às vezes tenho alegria cantar tanto que eu tenho logo um azar a seguir à frente. Por exemplo, o mês ela esquece-se de pôr um papel no IRS e eu recebi logo uma carta para ir fazer, para renovar o IRS. Porque tinha cantado no dia anterior. Está pronta para o 25. Rapaz, XO chegou finalmente à Sol Verde. Para quem não sabe, são as minhas slots favoritas. XO Gaming, sem dúvida, acho que tem o melhor design. Finalmente, estão exclusivos na Sol Verde. São o primeiro casino em Portugal que tem acesso a estas slots. Para além disto, com o código Windows, tem o dobro do vosso primeiro depósito, até 100€, mais 25 spins grátis com o código Windows. É só registarem-se através do link. Na vossa primeira aposta desportiva de pelo menos 10€, têm 30€ grátis em apostas desportivas. Jogo com responsabilidade. Vamos voltar ao vídeo. Código Windows na Sol Verde. As cotas estão... As coisas estão muito mais fritas do que nos outros vídeos todos. Eu não sei o que é que está a passar nestes 3 minutos. Eu nem estou a conseguir reagir a isto. Coimbra está assim, é isso. Está, mano. Mas em todos os vídeos que nós estamos a ver, as cotas de Coimbra são incríveis. Passa-se aqui alguma cena. Sim, Gabriel, nem por isso. Eu quero ver se lá chego. Ah, tu não há de chegar porquê? Não sei lá. Não, tenho que chegar. Onde lá ver? E a senhora gosta do 25 de Abril? Não gosto. É uma data que deixa a senhora alegre? Mais ou menos, porque eu sou de 56, eu ainda já sou do outro século passado. Não, a senhora é do século passado nada, porque isso está aqui tudo na cabeça. Ah, muito obrigada. É quanto agarrar-lhe a mão. Bem fofa. Gostei muito deste bocadinho. Obrigada, eu também. Gostou? Gostei. Acha que melhorou o seu dia? Melhorou. Obrigado.
É sempre bom uma palavra amiga. E agora vou explicar como é que eu encontrei uma pessoa que acha que o 25 de Abril é uma fraude. Apanhei o Sr. Eduardo na rua e ele estava a contar-me que já andava a ser reconhecido na rua por causa dos vídeos. Tem sentido os efeitos da fama, então? Qual fama? Da internet. É uma para toda a gente falar comigo. Continuei a conversar com ele até que ele me disse, olha... Eu faço anos em 25 de Abril. Não acredito nisto. E o senhor sabe qual é o tema deste vídeo? O cartão de cidadão. 25 de Abril de 1958. Olha isso. Então fomos ao café do último vídeo beber um copo para festejar. Será que é da mãe outra vez? Sim, eu não bebo com vocês, mas eu não bebo nada disto. O que é que bebe então? Eu bebo o meu shot. Ela é mais fina. Estávamos ali boas vibes, o senhor Eduardo, a senhora do café. À liberdade. E esse cota aí é que vai começar a disparar. Eu quero bem ver. Quero bem ver este cota a disparar. Não é? Não vai comigo aos treinos? Agora vai trabalhar melhor, não vai? Agora vou trabalhar melhor. Este bar aqui não é para meninos. Até que aparece um novo elemento. Vence a cabelo, é o teatro feito pela CIA. Isto é um caso de demência mental. As pessoas não estão boas da cabeça. A CIA é que programou tudo. Criou o cenário Guerra Colonial. O cravo é o símbolo do poder da máfia. Está tudo interligado. É tudo máfia. Até me está a assustar o senhor. É aquele. Oh, não sabe nada. Então obrigado. Aquele. Não sabe nada. Lindo. Yeah, o calendário já tínhamos visto. Isto é, mas foi este cota aqui. Este aqui, onde é que ele está? O cota André que disse que ele não sabe nada, que trouxe este foda-se, este póster para aqui. É tão profundo que as pessoas não querem sequer pensar numa coisa. Vou ter que investigar. Quero não estava a par disso. É. Acho que vivi a minha vida toda enganado. Quem viveu 25 de Abril foi eu. Mas onde é que eu posso pesquisar melhor sobre isto? Tenho que ir à internet. Isto aqui está... Mas não discutam. Não vá para cima dele. Não é para lhe bater, olha. Eu? Achas? É que eu nem sequer estou a opinar. Estou aqui há 23 anos do que não se sente com ninguém. Temos um lado saudável, não é? Eu nem sequer sabia que isto existia, uma pessoa que não acredita no 25 de Abril. O gajo é maluco ou não? Mas não conheço lado nenhum. Mas ele não bate bem, de certeza. Não. Se ele não acredita no 25 de Abril, é um porvalhão. Depois do debate, Sr. Eduardo versus pessoa que não acredita no 25 de Abril, vamos voltar a esta senhora. Ah, então! Está tudo nice! Corta da sopa, deve ter de imaginar. Fazer um espetáculo ao vivo, imagino. Daí eu também venho. Ia meter algum ao bolso, pois. Tem que ser, filho. É para quê? É para o meu canal do YouTube, José Bernardo. Eu faço um vídeo e falo com pessoas na rua. Podem subscrever o canal daqui do... Como é que é? José Bernardo. José Bernardo. A senhora acha que hoje em dia há liberdade ou nem por isso? Ah, nem por isso. Porquê? Porque eu já há muitos anos que ando a dizer... Olhem por isso e continua a andar. Mano, isto é bem engraçado. Ela vem, para, nem por isso, continua a andar. Há liberdade ou nem por isso? Ah, nem por isso. Porquê? Porque eu já há muitos anos que ando a dizer que Portugal não existe. Como assim? Isto é uma ficção. Faz agora 50 anos que eu fui preso. O senhor foi preso em 25 de Abril? Sim. Porquê? Porque estava a fugir da tropa. Não havia a evolução que há agora. Não. Agora é tudo muito mais... É para festejar o 25 de Abril. O que é que vão fazer dia 25 de Abril? Vão festejar? Eu vou trabalhar. Oh. Quinta vou trabalhar, sexta vou trabalhar, depois entro de férias. É que vai ser umas férias. Opa, aí vai. Para onde? Vai para onde? Miami. Onde é que fica o aí vai? Também não sei. O patrão não devia dar uma folga nesse dia? Devia, mas não dá. O que o senhor acha em relação ao 25 de Abril? Acho que é um dia bonito, pá. Parece que acabaste de entrevistar a parte do meio do logotipo da República Portuguesa. O senhor acha que o 25 de Abril é importante ou nem por isso? É, para a gente é. Desta vez o vídeo não saiu ao sábado, porque tinha que sair no dia 25 de Abril. Espero que tenham gostado, não se esqueçam de ir acompanhar o meu podcast. Ok. Bem. Foi um bom vídeo. Queria ouvir mais o outro gajo a falar, mas é o que é.